Olá, turma, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Para ficar hidratado, bota uma garrafinha aí do ladinho e vamos lá. A nossa aula de hoje, 104, dia 25 de junho, uma sexta-feira. A área de hoje, matemática e ciências da natureza. E o tema é conhecendo as propriedades dos materiais e figuras geométricas. O calendário, você já sabe, o nosso calendário registra o tempo que é colocado, as datas, os dias da semana, o mês e o ano. As datas estão em ordem crescente, numa sequência crescente, do número 1 até o último dia do mês. Olha só, quantos dias estão faltando para o mês acabar? Conta aí para mim. 1, 2, 3, 4. Cinco, faltam 5 dias para o mês de junho, ó, dá tchauzinho para gente. Então, as propriedades dos materiais. Nossa segunda aula, na última aula nós vimos que os materiais, eles podem ser flexíveis e resistentes. Os flexíveis a gente pode torcer, amassar, dobrar, né? E os resistentes, eles resistem alguma substância, ou eles resistem a um outro objeto de um outro material. Observem essas três caixas. São três caixas. Elas são do mesmo material? São feitas do mesmo material? Então, os objetos, eles também podem ser confeccionados ou produzidos de materiais diferentes. Olha só, a Pro trouxe três caixas. Cada caixa feita com um determinado produto e eles são feitos de acordo com a sua finalidade. O que você acha que a gente pode armazenar ou guardar numa caixa de papelão? Numa caixa de madeira ou numa caixa de vidro. É pensando dessa forma que a indústria produz os objetos. A escolha do material é de acordo com a finalidade. E foi isso que nós vimos na última aula. Os objetos possuem uma função e para isso é necessário escolher o material ou os materiais adequados, com propriedades e características que permitam que o objeto seja útil. Lembra que nós falamos sobre o guardanapo? Como seria limpar a boca com um guardanapo plástico? Ou escrever com um lápis de vidro? Se enxugar com uma toalha feita de metal? Então, os objetos possuem função e os materiais devem ser escolhidos pensando no uso que esse objeto vai ter nas nossas mãos. Aí, vamos ver qual o objeto nós podemos utilizar. É dessa forma que os materiais são escolhidos. Quais os objetos abaixo podemos utilizar para guardar livros e revistas antigas sem acumular poeira? Observa bem as imagens. Proélida tem uma pilha de livros e revistas e quer guardar, mas não quer que acumule poeira. Qual dessas três caixas a Pró poderia escolher? Muito bem, a caixa de papelão. A caixa de papelão, ela é bem fechadinha. Ainda tem as abas que permite que a gente possa fechar e lacrar. E o papelão impede tanto que a luz do sol quanto a poeira entrem em contato com o material que for guardado nele. Quais desses objetos nós poderíamos utilizar para carregar frutas e verduras? Muito bem, a caixa de madeira. Hoje, nós vemos nos supermercados, nas feiras, que a maioria das frutas e verduras já são transportadas em caixas de madeira, porque elas são resistentes e elas aguentam firme o peso da mercadoria que vai ser transportada.
Agora, olha só. Qual desses três objetos nós podemos utilizar para fazer um aquário? Presta atenção. Dessas três caixas, qual delas você poderia utilizar para montar um aquário, se você quisesse montar um aquário? Pode montar na caixa de papelão? Na caixinha de madeira? Não, Pro, não pode. Tem que ser de vidro. Isso mesmo. Vamos entender o motivo? Primeiro, por que que você escolheu a caixa de papelão para guardar os livros? Porque ele é resistente à luz e não permite entrar a poeira. Sabe o que é ser resistente à luz? O material papelão, ele é de cor. Ele tem aquela cor amadeirada, podia ser qualquer outra cor. Mas por ele não ser transparente, ele é opaco, ele impede, ele resiste à luz. Ele não permite que a luz passe de fora no ambiente para dentro da caixa. E por que que você escolheu a caixa de madeira para transportar as frutas e verduras? Ó, porque ela suporta peso e não deforma. A prova é explicar o termo deformar, porque nós vimos já em outras aulas, então o conceito está um pouco distante hoje. Deformar é perder a forma. Se eu pegasse uma melancia e colocasse na caixa de papelão, quando eu suspendesse a caixa de papelão, ia deformar a caixa, ia afundar e acabar ou rasgando ou abrindo o fundo da caixa. Então, o papelão não seria resistente para suportar o peso da melancia. Ou se eu colocasse frutas, como uva, que tem líquido, né, bem suculenta, e ela amassasse. O líquido da uva molharia o papelão e ele deformaria, ficaria estragado. Por isso que nós escolhemos a caixa de madeira para transportar as frutas e as verduras, porque ela suporta peso e ela não deforma. E por que que escolheu a caixa de vidro para servir de aquário? Pensa aí, por que que a gente escolheu a caixa de vidro? Porque ela é resistente à água e é transparente. O vidro, a Pro na outra aula disse que o vidro ele tinha uma resistência à água. Justamente, nós utilizamos copos, pratos, panelas, assadeiras de vidro. O vidro é resistente à água e a uma determinada temperatura de ambientes quentes, como o forno e o fogão. Então, o vidro, ele resiste a determinadas circunstâncias. E ele é transparente. Transparente permite que a luz do ambiente ou a luz solar entre, passe por ele, vá para dentro do aquário e permita que os peixinhos, a água e as plantinhas tenham uma qualidade de vida melhor. Você entendeu a importância de escolher os objetos adequadamente? Cada material possui propriedades específicas para o uso. A madeira, o papelão e o vidro apropriou-se caixas desses três materiais. Todos eram caixas, mas por serem caixas de produtos, de materiais diferentes, eles vão ter uma finalidade e um uso diferente. A caixa de madeira. A madeira, ela é resistente, ela é opaca. Opaca significa que ela não permite que a luz passe. Você não consegue enxergar através da madeira, como você faz com o vidro. Ela serve para transportar frutas, verduras, para guardar objetos e outras coisas. A caixa de vidro, ela é frágil, ela é transparente.
serve para guardar objetos leves, documentos, bijuterias, cartas. Já a caixa de papelão, ela é resistente, opaca, serve para guardar livros, revistas, eletrodomésticos. E se você parar para pensar, o papelão, ele é resistente de tal forma que os eletrodomésticos e os jogos eletrônicos, as mercadorias, são embaladas em caixas de papelão para proteger o objeto que está ali dentro. Não é interessante? Então, vamos lá. Como todo material tem que ser bem escolhido para aquilo que o objeto vai ser utilizado, às vezes nós encontramos um objeto de vários materiais, como os copos na nossa casa. Copos de alumínio, copos de vidro, copos de plástico, não é verdade? A mesma coisa são outros itens do dia a dia. O seu Tomás, ele mora num sítio onde ele fabrica queijo. E os seus baldes já estavam bem velhinhos. E ele pediu para sua filha comprar um balde para ele tirar leite das vacas. Qual é o balde mais adequado para o senhor Tomás? Aqui a Pró trouxe um balde plástico, um balde de alumínio e um balde de pneu. Seu Tomás, ele pediu para comprar o balde para um tipo de uso. Lembra qual foi? Isso, para ordenhar a vaca, para retirar o leite. Em qual desses baldes você acha que seu Tomás deve colocar o leite? Qual desses baldes é o escolhido? Isso, o balde feito de alumínio, de metal. E você sabe por quê? O alumínio é um metal adequado para manipulação de alimentos. Ele é resistente ao impacto e ao fogo. E é muito utilizado na fabricação de utensílios domésticos destinados à cozinha. Esse balde, nesse material, para o que o senhor Tomás vai fazer, ele é muito mais útil e mais seguro para a saúde. É fácil de higienizar. E se o senhor Tomás precisar ferver, pode utilizar o próprio balde. O alumínio, ele é específico para esses tipos de produtos. Existe algo comum na caixa de vidro e nos baldes do senhor Tomás. Você sabe o que é? Presta atenção. A caixa de vidro e os baldes que a filha do senhor Tomás trouxe para ele. Nenhum deles permite que a água passe por eles. São resistentes. O vidro e o plástico, o metal e a borracha do pneu são impermeáveis. Impermeável é a capacidade, a propriedade que um produto, um objeto tem de não permitir que a água passe por ele. Tipo, nós lavamos a roupa está seca. Quando nós colocamos a roupa dentro da água, o que que acontece? Aí quando você tira a roupa, tá cheia de quê? Os tecidos, eles, na sua maioria, não são impermeáveis. Eles permitem que a água passe por dentro deles. Eles não são resistentes à água. E isso você vai testar aí na sua casa, tá bom? Você vai precisar de uma colher de água, três copos, três elásticos de dinheiro. Aquela borrachinha que a gente usa para amarrar dinheiro, amarrar jornal, essas coisas. Se você não tiver, você vai pedir ajuda. Alguém vai ajudar você a amarrar. Pode ser um cordão ou um elástico. Um guardanapo de papel. Uma sacolinha plástica. Pode ser aquele filme PVC de embalar alimentos. Pode ser a sacolinha transparente do supermercado. O que importa é que seja de plástico. E um pedaço de papel alumínio. O que que você vai fazer? Você vai colocar os três copos na sua frente, tá bom? Em cada copo, você vai prender com um elástico.
Um, o guardanapo. O outro, o plástico. E no outro, o alumínio. O importante é que fique bem esticadinho, tá bem? O guardanapo, como ele é bem fininho, você pode colocar ele dobrado mesmo. Não precisa desdobrar o guardanapo de papel. Coloca. Aí, se for pequeno, você procura um copo que a abertura do copo, a boca do copo, seja menorzinha. Coloca, passa o elástico ou a liga de dinheiro. E aí você vai vir com a água e a colher. E você vai colocar uma colher de água em cada um dos materiais que você amarrou na boca dos copos. E você vai observar em qual material foi permitido que a água passasse. Qual deles era impermeável, como o vidro e como o balde de plástico e de metal? Essa é uma experiência que você vai fazer na sua casa. É uma experiência científica. Você vai testar a propriedade da impermeabilidade. Como a gente está falando de líquidos, a medida de capacidade é a medida que usamos para saber a quantidade de líquido que cabe em cada recipiente. Nós temos muitas coisas que são comercializadas em líquido. Você sabe de alguma? É, muita coisa. Como nós precisamos medir as coisas, quando é em quilo, nós utilizamos a balança, não é verdade? Quando é em metro, nós utilizamos a fita métrica. E quando é líquido, o que que a gente faz? Às vezes a gente precisa saber quantos litros, quanto de líquido cabe numa piscina de criança, quanto de líquido cabe no frasco de um xarope, quanto de líquido cabe numa jarra de suco. E para isso nós precisamos ter medidas. Nós temos as medidas não convencionais. Nas nossas aulas sobre plantas medicinais, as nossas aulas de receita, nós trabalhamos com essas medidas. O copo, a xícara e a colher são medidas não convencionais que nós utilizamos no dia a dia. Você vai fazer uma receita e a receita pede um copo de leite ou uma xícara de óleo, 2 colheres de azeite. Os líquidos também são medidos dessa forma. E as medidas convencionais são as medidas padronizadas, aquela que vem nas embalagens e que todas as pessoas de qualquer parte do mundo podem identificar a capacidade dela. O litro e o mililitro são unidades padronizadas e essas duas são as mais utilizadas. Quando nós vamos ao mercado, nós encontramos materiais de limpeza, itens de alimentação, e lá está escrito 500 ml, 1,5 litros, que é a mesma coisa de 1,5 litro. Então, os líquidos, eles são medidos dessa forma. Quantas jarrinhas, Pro? É, aqui é para você não esquecer, tá bom? 1 litro, ele pode ser repartido. Eu posso pegar a minha jarra de 1 litro e dividir com a mesma quantidade em 2 recipientes do mesmo, que tem a mesma capacidade. Ali a Pro escreveu os números. Nós temos uma jarra de 1 litro. 2 jarras de 500 ml, que é meio litro, e temos 4 jarrinhas de 250 ml. Aí, olha só, 1 litro a propósito de dividir em 2 jarros de meio litro. 500 ml mais 500 ml é igual a 1 litro. A Pro também pode repartir 1 litro em 4. Olha só, eu posso com 1 litro encher 4 recipientes de 250 ml.
Por quê, Pro? Meio litro é igual a dois recipientes de 250 ml. Dois desses é igual a um desses. Então, os quatro de 250 é a mesma coisa de dois de 500. E os dois de 500 ml é a mesma quantidade, ó, de um litro. Você pode fazer esse teste na sua casa, se você quiser. Você pode utilizar a garrafa PET, a garrafinha de água, tem garrafinha de meio litro, tem garrafinha de 250, tem as garrafinhas de 200 ml, e você pode ver quantas garrafinhas pequenas de água cabem numa grande. Essas coisas são muito interessantes da gente fazer em casa. Olha aqui o nosso aquário, ó, gente. Como você viu, existem materiais resistentes à água. Nessa aula, vimos alguns, como o vidro, o plástico e o metal. Esses objetos, por serem resistentes à água, eles podem servir de armazenamento, eles podem servir de transporte para a água. O aquário, a bacia e o copo, a caneca de alumínio, eles têm uma função, eles têm uma finalidade. E eles também são formas, são recipientes que a sua capacidade é em litros. Um aquário, esse aí, tem 5 litros. Mas você acha aquário pequenininho de 250 ml? Essa bacia tem a capacidade para 10 litros de água. Significa que ali você pode colocar 10 garrafas de 1 litro ou 5 garrafas de 2 litros dentro dela e completar, encher a bacia. E a caneca, ela tem 200 ml. Você sabe que esses objetos abaixo servem para colocar nos líquidos e que todos eles têm uma capacidade específica e é medido em litros e em mililitros. Como esses objetos aqui. Eu vou dar um tempo para vocês olharem bem para eles, tá bom? Esses objetos, todos eles possuem a função de armazenar líquidos. Eles foram feitos de vidro ou de plástico, pois estes materiais são impermeáveis. Olha aí na sua cozinha, dá uma passeada na cozinha e observa as coisas que servem para colocar líquidos. Ou elas são plásticas, ou elas são de vidro. Não é verdade? Por quê? Porque não permite que o líquido passe por eles. O líquido vai ficar dentro. Só derrama se estiver sem a tampa, tá bom? Então, esses objetos, olha só. Todos são do mesmo material? Não, uns são de vidro e outros são de plástico. Todos têm o mesmo tamanho? Olha aí, todos são do mesmo tamanho? Todos possuem o mesmo formato? Aqueles desenhos geométricos, eles possuem o mesmo tamanho? São todos quadrados? São todos redondos? Não. Não possuem. Olha só. Tamanhos, formas e materiais diferentes. Contudo, cada um possui a mesma capacidade. Nesses aqui, em azul, eles têm uma capacidade. E esses do líquido escuro têm uma outra capacidade. Esses aqui, eles possuem 1.000 ml, ou seja, um litro. E esses aqui, 500 ml ou meio litro. O que que foi feito? As garrafas que estão circuladas, em azul possui um litro e essa avermelhada, meio litro. A mesma quantidade de líquido das garrafas é a mesma quantidade que estão nos outros recipientes, porque o tamanho, a largura, muda a forma como nós vemos a quantidade de líquido, mas não significa
que é diferente. Essa jarra, ela tem a capacidade para 1 litro. Você pode ver aqui, ela é milimetrada, ela começa no tracinho, que é o zero. 200 ml, 400 ml, 600 ml, 800 ml e 1 litro. Nós temos quantos copos aí? A prova vai dar um tempo para você contar quantos copos você tem. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos 10 copinhos de 200 ml. Eu quero saber se o líquido dessa jarra aqui, a gente vai distribuir quantos copos a gente pode encher com 1 litro. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5. Sobraria líquido? 5 copos de 200 ml. Aqui você pode tentar na sua casa com aquele copinho descartável, ou você pode, se você já sabe trabalhar as continhas com os números, você pode somar o número que está no copo e comparar com a da jarra. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000. 1000 ml é igual a 1 litro. Os 5 copos de 200 ml possuem a mesma quantidade de líquido que a jarra. Eles todos juntos também têm 1 litro de líquido. Essa atividade aumentou a capacidade do copo. Cada jarra tem uma capacidade. Em uma tem 2 litros e na outra meio litro, que é 500 ml. Nós vamos marcar a quantidade de copos necessários para encher. Na atividade anterior, a gente tirou da jarra e pôs nos copos. Mas agora vamos fazer o contrário. Vamos pegar 2 copos e ver quantos copos de 250 ml cabem em cada jarra. Vamos ver? Lembrando, a Pro já passou o slide, que 250 mais 250 mais 250 mais 250 é 1 litro. Ó. E ali tem quantos litros naquela jarra? A prova vai precisar só de 4 e a prova vai precisar de mais? Pensa aí, para 1 litro, a prova ia precisar de 4. E para completar essa jarra que tem a capacidade para 2 litros, de quantos copos vão ser? A gente vai precisar. Isso, nós vamos precisar dos 8 copos, porque se 4 tem 1 litro, eu vou precisar de mais 1 litro, não é isso? Ó, vou precisar utilizar os 8 copos. A mesma coisa, só que agora a jarra é bem menor. A jarra possui 500 ml, ou meio litro. Então, 250. Mais 250 dá 500. Chegou? Deu certinho? Pronto. Aqui nós já temos meio litro. Viu que não é difícil da gente entender essas coisas? A gente só precisa prestar atenção nos detalhes. Às vezes, nós achamos que um recipiente possui menos líquido do que o outro, observando apenas a sua forma, sem pensar na capacidade.
Na maioria das vezes, ela vem escrita nos recipientes, nos rótulos, nas embalagens, e isso ajuda bastante. Quando não vem, recorremos às medidas não convencionais, como xícara, copo, colher e etc. Então, que você possa fazer o teste em casa e depois volta aqui e coloca o resultado da sua experiência. Um beijo para você e até a próxima aula.